Gente, eu vou ensinar uma dica que muitos já sabem, mas os iniciantes não. Vocês querem enviar avião rápido? Então é o seguinte. Você vai enviar o helicóptero, não é avião, helicóptero. Você enviou, ele demora a carregar, ó, a barrinha verde demora para chegar lá e você quer enviar o outro mais rápido, você quer mais agilidade. Para não precisar ficar esperando encher a barrinha verde ali, você vai até o seu vizinho, qualquer vizinho, até o Ernie. Pode visitar o Ernie ou qualquer outro vizinho e volta. Ó, a barrinha verde já aparece, você já consegue enviar outro, ó. Visita qualquer vizinho de novo, volta para a cidade, ó, a barrinha verde já tá ali novamente. Não precisa ficar esperando, ó, enviei, ó, tá carregando a barrinha verde. Vou lá, visito qualquer vizinho, volto pra minha, a barrinha verde tá ali, não precisa ficar esperando, toda vez que envia, ficar esperando completar a barrinha verde ali. Visitando um vizinho seu, ele já se carrega automaticamente.